Clímax, clímax, sintax. Nessa síntese, sinta-se, ame-se. Pois sigamos na Babilônia em busca de um novo amanhecer, com a esperança de um horizonte sempre a renascer. Sagrado sopro de vida, te rogo luz, peço a luz, enquanto eu observo a cruz. Ao monte vasto de nada, irmão, prossiga. Parar no tempo é morrer em vida, siga em frente, enquanto o homem deturpa a mente e o coração, e o próprio esticado ao chão, e pisar nele pra vocês é evolução. Essa cultura comeu, ama essa cultura, grita hip hop, hip hop. Aí, cê pode pá, você é muito fraco nessa fita, nós não troca. É porque você é muito ruim, cê sai com a cara roxa. Rima, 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 você tem pouca, pouca. Cê pode pá, tipo aniversário do bem. É porque na rima cê não tá de parabéns. Porque aqui você é vacilão. O chuveirinho que cê ganhou do parabéns, cê não vai ganhar quando cê ser campeão. Porque não vai acontecer. Você é muito fraco, cê sabe que na batalha o KG que eu me destaco. Sabe, mano, eu sou cabuloso. Faz 16 anos a 16 com essa mó cara de idoso. Te explico. Cê é muito fraco. E o KG que eu me destaco. Cê falou de chuveirinho, olha só, meu fogo é caixa. Cê não conhece o chuveirinho de aniversário da batalha nem em casa. Por que não toma banho? Sinceramente, muitos versos é louco, eu não me assanho. Esse é o KG, é questão de quilo, a rima bacana. Só o vulgo é KG, porque questão de rima é grana. A rima é pouca, e o meu patrocínio é oca. A rima é pouca, a soco, poca, poca. Aí você não pega e é, cê é lock. É raiz de funk, né? Foca, é poc, poc. Cê tá ligado, é tipo JN, aqui cê treme. Só que cê é trouxa, cê apoia PM. Aí vai tomar no seu cu, a rima é rara. O que todo mundo tem de rima, esse trouxa tem de piercing na cara. Caralho. Beleza, vamos lá. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Kevin KG. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Caixa Baixo. Caixa Baixo 1-0, certo? Parabéns. Será que vai ter a surpresa igual do Sobre? Que vai e volta, né? Bigode. Será que vai ter a surpresa igual do Sobre? É igual a Medina. Bigode. Você já ganhou tanto, cara. 15 anos. Foco na batalha, família. Ruspé, Ruspé. E essa aqui? Não pode clichê! Não pode clichê! Você vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Não pode clichê! Não pode clichê! Você vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Eu quero ver, eu quero ver! Sangue! Eu quero ver, eu quero ver! Sangue! Mata no É Rusbeck, nós é maconheiro. Nós gosta Rusbeck de fumar o dia inteiro. Aí cê tá ligado, olha só, rima stalker. Vê se ele não parece irmão do Nicolas Walter. É o Rafael, mas cê melou. Fazendo free, cê tá ligado que a rima cê moscou. Aí cê tá ligado, olha só, cê se ilude. Não parece o tênis lá do Kung Fu Futebol Clube. Camina até costura e te dá de presente. Só que você é louco, aqui cê não é presente. Aí cê tá ligado, olha só, cê não é presente. O meu nível é Rider, aqui nem Play Center. Cê fala da minha bota, então cê pode pá. Olha pra ela mesmo lá que você vai ficar. Te explico uma fita, aqui você é menino. Não tenho tênis, claro eu não tenho patrocínio. Você é muito fraco, Marinho. Aqui eu te arregaço. Porque cê sabe, você fala do meu cadarço. Então presta atenção, você é boroca. Olha pro meu cadarço, porque é com ele que nós te enforca. Te explico, cê pode pá, né, Rusbé? É Rusberg, nossa, KG acabou de matar. Sabe que lá então presta atenção, você é bom, só que você é meu parceiro. Então você se prepara porque te quebro no terceiro. Vamos lá, claro e evidente que deu terceiro round. Chega aí, MCs, vem um passo pra cá, vem um passo pra cá, vem um passo pra cá, vem um passo pra cá. Vem um passo, vem um passo, vem um passo, vem um passo. Vem um passo. Tá achando que tá com bônus? Mas com um passo, vamos aproximar, zero. Aproxima aí, ô meninas, vamos aproximar. Aproximada aqui. 3-0, cara. Acabou de matar, trouxa. Pelo amor de Deus. Eu achei que sempre perde. Já pode não, você começa. Você fica quieto. Você começa. Cara, isso é bom. Já fecha a cara. Uou! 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 Din din din. Ei! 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 Ei!
Cês ouviu, ele não tem tênis porque não tem patrocínio na levada. É aquele que quer emprego quando alguém bate em casa. Cê tá tirando, seja eficaz. Só porque cê não tem pai, cê não vai correr atrás. É que aqui você tá viajando. Eu sou Thor e sou MC, por isso no trem eu sigo marretando. Aí você é fraco, então presta atenção, bora pra choque. É porque na batalha cê fica em choque. No proceder, já vi o JP, dobrei NTN lá, mas nunca vi você. Eu já trampei com os caras. Não insisto, fã de Krauk, ele tem patrocínio. Aê, cê é fraco, então cê pode pá. Eu não tô lá uma fita que eu vou te explicar. Sabe por que aqui é o bang bang? Claro, eu rimo todas vermelha, e você é vermelho de sangue. Nada a ver, e você manda mal. Fala que rima no tempo porque os caras fez a batalha do treino radical. Cê tá tirando, irmão? Aqui é atitude. É prática na rima, nós é ruim, cê se ilude. É no radical porque eu não tenho tempo pra sair. Só que agora eu tenho mano pra mandar meu free. Só que você é muito fraco, eu não te dou corda. Porque nós não discorda, você rima no Discord. Papo tético, fazendo free, olha só, né? Óbvio. Pra ganhar de você, cê viu, o caixa nem rimou. É. E cê apanhou. Você é fraco, então presta atenção, não manda bem. Cê não manda nada, então aqui não tá de parabéns. Te explico aqui, você é vacilão. Porque eu rimo no trem, suas ideias que vem em vão. Aí, rapaziada, bate palma pra essa batalha. Porque, mano, nossa, vale palma. É pra decidir quem é o segundo finalista. Isso é importante pra nós e pra todo mundo, certo? Por ordem de rimas, quem gostou mais das rimas do caixa abaixo à minha direita faz barulho. Kevin KG? Isso mesmo, Kevin KG na